calor da... Tá um calor infernal aqui. Parece que tem uns americanos ali naquela alfarda. Não sei, tava falando inglês, australiano, europeu. E nossa, mano, que pico louco aqui, velho. Nem sei o nome dessa... Kushimoto Town. Kushimoto-shi. Pô, tem até Yakyu... Iruka Hashi. いいな。Estados Unidos, São Francisco, a... Cheguei na cidade de Shirahama. Bem louco esse túnel. Quase 1,918 metros. Chegando na praia lá. Ai, cara. Tô 9,10. 202 km da porta de casa. Lá de Kumano foi 75 km. Cara, tá errado. Não tá certo. Shirahama. Quarta vez que eu venho aqui. Mas esse caminho que eu fiz hoje foi meio longo.
221 quilômetros a porta de casa até aqui. E de todas as praias que eu fui até hoje, essa é a melhor praia que eu já vi até hoje na minha vida. A praia de Shirahama fica seguindo essa rua ali, né? Eu tava lá. E esse é um ponto turístico que eu vim alguns anos atrás.